nós somos carentes de eventos sobre fotografia, concursos sobre fotografia. Então, quando a gente participa de um concurso desse a nível nacional, onde mais de 4 mil fotógrafos participam e a gente consegue ser premiado no segundo lugar, então é um avanço muito grande e prova que o trabalho está sendo bem feito, os resultados estão começando a surgir. Essa fotografia faz parte, é um fragmento, né, de minha produção fotográfica dos quilombos baianos, né? Eu tenho vários ensaios com o nome Quilombos. Essa especificamente foi feita na comunidade remanescente de Quilombo de Boitaraca, que fica no município de Peçanha. Eu estava a fotografar um grupo de artesãos e percebi essa Daniele, né, na porta, sentada nessa porta, e observei que era um momento bem espontâneo dela, bem tranquilo, sem precisar que eu pedisse para ela fazer uma pose. Eu sou um fotógrafo documental e defini como foco do meu trabalho aquela produção fotográfica que eu desenvolvo com as minhas pesquisas etnográficas com as comunidades remanescentes de Quilombo, da Bahia e com os terreiros de Candomblé de Nação Nagô do Recôncavo Baiano. Né? Então, já conversei com o pessoal da Stop Foto, que é um trabalho que eu tenho muito cuidado, mas eu, além desses dois temas, eu fotografo muito as questões afrodescendentes, afro-brasileiras, e eu pretendo colaborar passando para a Stock Photo algumas coisas que eu tenho no meu banco de imagens, que eu pretendo disponibilizar para o público, para que essas comunidades, essas minhas causas estejam cada vez mais em evidência e disponível para o público.